Estraguei Lartiel. Ele e o marido já não se entendem. Marido, até saí do quarto. Estão separados. Porque você, a marido havia de abandonar. Você trouxe o marido de volta. Pra quê? Trouxeste o marido dela por volta por quê? Estão separados. Sai do bicho. Ela não é mais tua esposa, tudo bem? Ai, não. Não, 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 ela é minha. É minha. Vai. Não volta mais. Está livre, deixa. Toque fundo. Em nome de Jesus. A partir de hoje, será feliz e nunca mais rejeitado. Obrigada, pai. Em nome de Jesus, um, dois, está livre. A partir de hoje, o azar acabou. Vai começar a prosperar. Obrigado, pai. Calet! Em nome de Jesus, está livre. A partir de hoje, jovem, nunca mais vai ser azarento. Tua vida vai começar a andar. Obrigado, pai. Ela não é mais tua esposa, a estatua. Thank you.
não vai mais chupar o sangue dele. Está livre. Teu espírito de curandeirismo está mal. A glória de Deus está neste lugar. Não importa onde você está, escuta. Há uma glória em todo este lugar. E você vai para casa cheio da palavra de Deus e livre de todo o mal esta noite.